Bem, meus grandes amigos, estamos passando aí por um tempo muito difícil. A humanidade tá numa guerra biológica aí, né? A gente está em quarentena, tá sendo muito difícil para todo mundo, mas com muita garra, muita força, a gente vai superar aí. Mas é para a gente conseguir então superar essa quarentena. Vamos falar um pouco de rock and roll, então, aí para vocês, no álbum aí mais influente do século XX, né? Claro que vai gerar polêmica, todo mundo tem o seu, né, sua visão, mas a gente aumenta a nossa visão aqui para a gente poder debater um pouquinho aí. É engraçado que o rock and roll, ele a raiz do rock and roll, né, que vem, se você pegar, analisar a árvore genealógica do rock and roll, né, você vai ver que vem ali do Spiritual's Church, passando ali pelo gospel, então pelo blues, rhythm and blues e country, até chegar no rock and roll. Isso é muito legal, a forma como os estilos de músicas eles nascem, né? Isso é, cara, é muito legal. E não tem como a gente falar de rock and roll e não citar o gospel, né? Não citar o country, não citar o rhythm and blues, não citar uma figura lendária pro blues, né? Mas que influenciou muito o rock and roll, que é o nosso saudoso Robert Johnson, né? E o Robert Johnson tem uma história muito legal. Vale a pena pesquisar aí sobre esse bluseiro Robert Johnson. Mas é quem que, vamos dizer assim, né? Uma vez eu briguei com o pessoal daquela revista Mundo Estranho, porque eles diziam que quem criou o rock and roll foi o Bill Haley, tá certo? O Bill Haley, eu mandei um e-mail para eles e briguei com eles lá. E na verdade, o Bill Haley, ele começa, né, a expandir o rock and roll, mas o rock and roll ele já tem as suas raízes ali no blues, né, com o Robert Johnson, que a gente diz, no canto ne do, do dos negros que colhiam algodão ali no interior dos Estados Unidos. A gente tem muita influência da música gospel. É, acredite se quiser, o gospel. É, o gospel mesmo. É, o Spiritual's Church, que é a raiz de toda a música moderna americana, né? Que seria a adaptação dos cantos africanos ao cristianismo. Isso é muito interessante também, até um viés mais histórico, né? Pra gente ver. E eu briguei com o pessoal dizendo que não era o Bill Haley, que nós temos é o rock and roll, ele nasce rebelde, meu, ele nasce rebelde, porque quem que criou, que fez aquela mistura ali do gospel, ela era uma cantora de gospel, né? Fez aquela mistura de gospel com country, com rhythm and blues, daquele estilo que iria surgir o rock. O rock and roll foi a Sister Rosetta. Você vê que o rock and roll ele nasce rebelde, uma mulher ali quebrando paradigmas. Vale a pena você pesquisar aí sobre a Sister Rosetta. E além de tudo, ela usava uma guitarra, né? Que é extremamente rock and roll. Ela já usava guitarra antes de mitos do rock, né? Como Little Richard, que usava muito o piano, como Jerry Lee Lewis, que também usava muito o piano, né? E a gente vai ter então a Sister Rosetta dando esse empurrão aí no rock, né? E depois a gente tem vários mitos, então, até surgir a quem praticamente coloca ali, né? A gente vai ter o Ike Turner, ele mesmo, o esposo da falecida Tina Turner, que grava Rocket 88, né? Foguete 88, Rocket 88, como você quiser. E em 1951, 52 ali, ele grava esse clássico que vem se tornar, mas quem carimba mesmo ali, não, isso é o rock and roll. Quem carimba mesmo é o nosso digníssimo Chuck Berry. O Chuck Berry, ele bate o martelo, não, isso aqui é rock and roll. Segundo Muddy Waters, era um blues acelerado, né? Segundo o nosso grande influente,
Muddy Waters. Mas só que é o seguinte, apesar de a gente ter essa quantidade de artistas super importantes, né? É sempre complicado a gente colocar o crédito só pra uma pessoa, né? A gente tem vários, a gente tem Cecil Rosetta, a gente tem Jerry Lewis, tem Little Richard, tem o próprio Chuck Berry, tem Bo Diddley, tem Fats Domino, tem o próprio... Bill Haley, a gente tem uma infinitude de artistas que vão então fazer com que o rock ele seja popular ali nos Estados Unidos. Mas quem quebrou mesmo o paradigma, meus grandes amigos aqui do canal, o Súdito da Rainha, quem quebrou mesmo o paradigma, quem que fez os Estados Unidos inteiro balançar e dançar o rock and roll é o Elvis Presley. Foi o rei do rock and roll e não adianta. Então, pra mim, o álbum mais influente do século XX, ou o álbum mais influente da história do rock, eu tô dizendo que é o álbum mais influente, não que seja o melhor. A gente tem vários outros álbuns aí que a gente gosta e adora citar aqui também, mas é esse aqui, ó. O Elvis Presley, de 1956. Cara, esse álbum, ele deu um impacto cultural do Elvis Presley na indústria da música, na cultura, na família, na sociedade americana. Foi algo assim que realmente quebrou muitos paradigmas. Tanto é que o próprio John Lennon vai dizer, John Lennon, antes de Elvis Presley não existia nada. Palavras da maior banda da história do rock and roll, né? Os Beatles. Então, esse álbum aqui, ele é um clássico. É o álbum que tem Heartbreak Hotel. É o álbum que tem Blood, Sweat, Shoes. É o álbum que tem Tutti Frutti. É o álbum que tem I Want You. É o álbum que tem também I Never Will Let It Go. E o clássico Blue Moon, que o Raul Seixas até chega a cantar. Cara, e aqui o rei... Eu gostaria que fosse uma banda, né? O Elvis fosse o vocalista da banda. Mas enfim, isso já é outra história. Como nos ingleses funciona assim, né? A banda e acaba tendo o vocalista, né? Mas é aqui o rei tá acompanhado do nosso digníssimo Scotty Moore na guitarra, tá certo? É Scotty Moore na guitarra. E DJ Fontana na batera e Bill Black no baixo. Essa era a banda do rei. Esse álbum, ele vai fazer tanta história, ele é tão influente que depois o The Clash faz o London Calling, né? Ali com a capa bem parecida com esse álbum aqui do Elvis Presley. O The Clash dizendo ali que agora o rock tinha virado punk, né? Agora a parada tava outra, o rock tava mais rebelde em si, e é muito legal, é um clássico também, né, que o punk coloca o rock, traz, pra trazer o rock nas suas origens, né, isso é muito legal, e eu, assim, eu comecei a curtir o Elvis, eu já era, eu já era até mais velho, assim, tinha uns 20 e poucos anos, e por influência do meu grande amigo Paulo de Tarso. E o rei, ele vai ter uma fase, né, ele depois desse álbum só tem mais dois, e daí então ele vai pro exército e volta bem mais calminho, ele volta muito mais calminho, bem mais tranquilo, né, já perdeu aquela rebeldia do rock and roll ali em si, mas o rei vai ter um auge, ali ele fica um tempo, né, um bom tempo longe dos palcos, e depois ele volta com tudo, provando que era rei em 1968, ali num especial pra TV, aonde ele define até o estilo do roqueiro, né, que é a jaqueta de couro, a calça de couro, a bota, o cabelo, o estilo. Mas a partir ali de 1969 e 70, o Elvis Presley, ele começa a tomar outro rumo na carreira. Tem muita coisa legal, é claro que tem, Suspicious Minds dessa época. O rei, ele vai começa a gravar então com um coral, né? Um coral começa a acompanhar, ele começa a acompanhar a sua banda, um coral de negros. Isso foi muito legal.
E mostra aí que o rei combatia, assim, prova, né, que o rei combatia o racismo devido a essa quantidade de negros que acompanhava ele nos shows. Mas ele começou a fazer show mais em cassinos, ali em Las Vegas, aquela rebeldia dessa época que acabou perdendo. Ali até 1970 ele ainda tá bem, em 1973 no A Howl from Hawaii, né, que é o live em Hawaii, que foi transmitido ao vivo via satélite para praticamente o mundo inteiro assistiu grande parte dele, né, para assistir. O rei ainda estava bem, mas ele já tinha pegado outro estilo, já estava em outra pegada, já começou a usar aquelas roupas, aqueles anéis e tal. É legal, é bacana também, mas o Elvis começou a ficar muito aquele cantor repetitivo. Ele começou a cantar muito cover, ele começou a pegar umas canções assim, tipo canções dos Beatles, meu povo. O Elvis tem que cantar a música dele, cara. As músicas dos Beatles, assim, pra mim, né? Pelo menos não combina com o Elvis. Ele canta Something, né? Que é uma canção linda, maravilhosa, mas não combina, assim, com o Elvis Presley, pra mim, na minha opinião. Então ele pega o Coronel Tom Parker, né? Que foi o responsável. Tom Parker ajudou a carreira do Elvis a surgir, mas o Tom Parker começou a pensar muito na grana. O Elvis acaba ficando aquele cantor, vamos ser sinceros, né? Roberto Carlos, aquele cantor mais de tiozão, de tiazona, e perdeu um pouco da rebeldia aqui desse álbum maravilhoso que ele influencia tudo, né? A partir desse álbum aqui, o rock entra de vez nas paradas, sai dos Estados Unidos, né? Influencia as bandas inglesas, principalmente os Beatles. Então, assim, né, cara, se não fosse por ele, se não fosse por esse álbum aqui, o rock and roll não iria, né? Ou poderia até ser outro, mas a história tá aí pra gente estudar. Foi esse álbum que vai então, e ele vai alavancar esse estilo que, quem diria, vem ali do interior dos Estados Unidos, Mississippi, Memphis e etc., e vai então conquistar o mundo. Vale a pena você ouvir, vale a pena você ver essa influência que o Elvis Presley tem na cultura pop, na cultura, na sociedade e principalmente na indústria musical. Cara, esse álbum aqui abalou as estruturas mesmo e vai influenciar todas as bandas que vêm depois dele. E assim então o resto é história. Vale a pena você ouvir aí, mas infelizmente o rei morre, né, de uma maneira aí eu não vou dizer trágica, mas uma maneira muito triste, né, e acaba deixando aí uma legião de fãs. Ele já tinha, assim, para mim, ele já tinha se perdido bem ali no final da carreira dele, né? Ele tem umas épocas que ele ainda tá bem, mas depois ele começa a ficar muito repetitivo e perde um pouco daquela rebeldia que ele tinha dos anos 50. Eu prefiro mais os anos 50, mas eu gosto também dos anos 70, eu gosto de bastante coisa que foi lançado naquela época, mas eu prefiro essa época aqui. Cara, esse álbum é muito influente. Se você é do rock and roll, se você curte música, esse aqui, ele agrada até aquele seu vizinho pagodeiro, fã de flashback, que se diz que ouviu o Elvis nos anos 70, mas não ouviu nada. Se você perguntar quem que era o guitarrista do Elvis, ele não sabe. E agrada até, se vier aquela sua tia que diz que viveu os anos 60 e só ouvia Vanderlei Cardoso e Jovem Guarda e se dizia fã do Elvis, mas na verdade o que eles ouviam mesmo era o Roberto Carlos. E os roqueiros ouvem o grande Elvis até hoje. Um abraço aí pra você.